Vamos a comenzar. El profesor Roberto Reis es profesor de la Universidad Católica de Río Grande del Sur. Su área de investigación es la sistemática, la taxonomía y la conservación. Principalmente se ha enfocado en hacer exploraciones de la diversidad de peces para incrementar su conocimiento, haciendo estudios sobre relaciones filogenéticas usando tanto caracteres morfológicos como moleculares. También ha hecho muchísimos trabajos en biogeografía, es un gran colaborador de publicaciones que conocemos todos, como peces, biografía de peces neotropicales, la publicación que referencia sobre sistemática de peces suramericanos, y también participa del Comité de Evaluación de Riesgo de Extinción de Peces Suramericanos. Para nosotros es un gusto contar con el profesor Roberto. Profesor Roberto, muchas gracias por estar con nosotros, por haber dispuesto de su tiempo para acompañarnos durante una horita. La idea es que usted va a hacer su presentación y después abrimos una sesión de preguntas que las hacen las personas que están participando de la reunión. Entonces, voy a apagar mi micrófono y ya puede empezar su charla. Y muchas gracias y bienvenido. Gracias, Luz, muchas gracias. Eu acho que vou falar em português, porque meu portunhol não é muito bom, mas eu acho que todos poderão me entender. Se tiverem dificuldades em entender, eu acho que... podem sinalizar e eu posso tentar falar em espanhol ou portunhol. Bem, eu vou então compartilhar minha tela, que é... Vamos ver. Vamos ver. Aí. Está aparecendo? Sim, ela está carregando. Tá bom, tá ótimo. Tá. Muito bem, então, o que eu me propus para falar hoje é sobre essa enorme megadiversidade de peixes de água doce que nós temos na América do Sul e os mega desafios que enfrentamos para sua conservação, uma vez que é um grupo muito grande de espécies em um ambiente muito diverso também, né? Então, nessa apresentação, eu vou falar sobre a diversidade de peixes da América do Sul, sobre a diversidade de hábitats de água doce que nós temos no continente, e, geralmente, eu falaria sobre as duas linhas de pesquisa que a gente desenvolve no meu laboratório, sistemática e taxonomia de peixes, e sobre conservação, mas hoje eu vou deixar de falar desse assunto e vou falar só do que nos interessa mesmo, que é diversidade de peixes e seus hábitats e a sua conservação. Então, muito bem, a fauna de peixes de água doce da América do Sul é a mais diversa do planeta. Se compara a fauna de peixes marinhos dos grandes, da grande barreira de coral australiana, de outros grandes locais de altíssima diversidade, e nós temos hoje aproximadamente 6.200 espécies na região neotropical, que pega todo o continente sul-americano e a América Central até aqui, até o istmo de Tehuantepec, no sul do México, né? Então, esse pedacinho da América Central também é parte da região neotropical, como definida para peixes. Nessa área, nós temos hoje cerca de 6.200 espécies conhecidas, em 865 gêneros, 69 famílias e 20 ordens de peixes. Mas as estimativas que nós temos para o número final de peixes hoje variam de 8 a 9 mil espécies, ou seja, uma grande parte dessa diversidade ainda não é conhecida. Nós temos cerca de um terço de todos os peixes de água doce do planeta, em 12% da superfície da Terra. Então nós temos realmente uma grande parte, né, e uma grande responsabilidade de cuidar dessa fauna. A fauna de peixes da América do Sul costuma ser dividida em três divisões, né, que são grupos funcionais de peixes. Basicamente, a divisão periférica é o que a gente chama daqueles peixes que são
de famílias marinhas. Então, nós temos 28 peixes, ou 28 grupos que representam famílias marinhas que invadiram secundariamente, diferenciaram em água doce em diferentes épocas, nos últimos muitos milhões de anos. A maioria inclui uma ou poucas espécies, mas algumas, como os peixes-reis, por exemplo, podem chegar a 100 espécies. Outros peixes nesse grupo são as anchovas, os cianídeos, enguias, linguados, gobies, tainhas, peixe-agulha, peixes-cachimbo, baiacus, sardinhas, as raias de água doce, os potamotrigones e outros grupos pequenos que são relacionados diretamente a grupos marinhos, mas que estão em água doce no nosso continente. A divisão secundária é um grupo em número de espécies bastante grande, mas que inclui só essas quatro famílias, né? Nesse caso, são famílias inteiras de peixe água doce que são intimamente relacionados a grupos marinhos, mas são inteiramente confinados aos hábitats continentais na América do Sul, né? As famílias desta divisão foram capturadas pela separação da Gondwana e incluem cerca de 560 espécies de ciclídeos, 450 de rivulídeos e 300 espécies de poecilídeos e os poucos anablepídeos, né? Então, isso é o que a gente chama de divisão secundária. E, obviamente, a grande diversidade está na divisão primária. Divisão primária são aqueles peixes que estão desde sempre em água doce. São os peixes primariamente de água doce. Esses peixes compõem a grande maior parte, dependendo do continente, né, em outras partes do mundo, entre 75% e 80% da fauna continental de água doce é dessa divisão primária. E aqui na América do Sul, nós temos quatro pequenas famílias de teleostes, que são os pirarucus, né, os paites, os aruanãs, os peixe-folha e a piramboia, nosso peixe pulmonado sul-americano. Além desses, nós temos o ostariofisi, que tem mais de 4.600 espécies, que compõem aí 74% de todos os peixes no nosso continente, que são os caraciformes, com mais de 2.000 espécies, onde estão aí as piranhas, piabas, tetras, pacus, piaus, lambaris, as morrarras, né, e todos esses peixinhos de escamas muito comuns em todos os nossos rios. Também os gimnotiformes são desse grupo, com mais de 260 espécies. São os peixes elétricos, né, uma porção de peixes elétricos que habitam ambientes mais variados e que inclui aqueles três peixes fortemente elétricos, os poraquês, né, as anguilas, que podem dar descargas elétricas de até 800 volts. E, obviamente, os peixes mais bonitos, mais interessantes, mais legais do mundo, que são os siluriformes, os bagres, e também é o grupo mais diverso no continente, com mais de 2.300 espécies hoje. Mas por que que nós temos uma fauna de peixe tão rica na América do Sul comparado com o resto do planeta? Por que que temos tantos peixes? E, na verdade, é por uma porção de razões, né? Existem fatores geográficos para isso. Nós tivemos no continente sul-americano pouca extinção, porque nós não tivemos no continente sul-americano as grandes desertificações, como houve na África e na Austrália, né, grandes áreas de deserto, nós não tivemos isso. Não tivemos as grandes glaciações que houve no hemisfério norte e que extirparam muitas das espécies. Toda a América do Norte, toda a Europa e Ásia foi coberta recentemente por grandes glaciações. Recentemente, geologicamente falando, né? O nosso continente é um continente ilha, equatorial, ou seja, com grande pluviosidade, com grande capacidade de ter ambientes aquáticos. Tem também efeitos de espécie área, né? Nosso continente é formado por plataformas antigas, geologicamente antigas e estáveis, tem grandes bacias hidrográficas baixas, né, de baixa altitude, como a Amazônia e o Orinoco, e grandes áreas novas, grandes áreas formadas recentemente, como o Noroeste, basicamente a Colômbia, né, Equador, onde os Andes se desenvolveram, teve uma orogenia muito importante nos últimos poucos milhões de anos, e a Amazônia inteira, que também teve muitas mudanças e que se formaram recentemente. Além disso, tem fatores bióticos, pequeno tamanho dos nossos peixes, né? Os peixes pequenos têm uma possibilidade de ocupar novos ambientes e evoluir muito mais fácil e rapidamente que peixes grandes. Essa fauna é muito antiga,
A nossa fauna primária de água doce está no continente há mais de 100 milhões de anos e amplamente distribuído. Né? Nossos grupos de peixes primários de água doce são amplamente distribuídos no continente, o que possibilitou, com toda essa orogenia e transformações das bacias hidrográficas, uma diversificação muito grande. Então, basicamente, nós temos uma fauna tão rica porque nós tivemos pouca extinção e muita especiação. Mas vamos lá. Vamos ver os números. Em 2003, junto com dois colegas, Sven Kullander e o Carl Ferraris, eu editei esse livro que muitos conhecem, né, que é o Checklist dos Peixes de Água Doce da América do Sul e Central. Lá em 2003, nós listamos, claro, com a ajuda dos cerca de 40 autores de cada capítulo de famílias ou subfamílias, listamos 4.475 espécies como válidas, né, para a América do Sul e Central. E estimamos, com base no conhecimento que já se tinha de o que faltava por descrever, ou a tendência de espécies novas em cada família, estimamos que deveria haver, na região neotropical, pouco mais de 6 mil espécies. Desde então, desde 2003, nós temos descrito uma média de 104 espécies novas a cada ano. 104 espécies novas a cada ano é uma porção de peixe. Na verdade, isso representa uma espécie nova a cada 3 dias e meio, ou seja, duas espécies novas por semana nos últimos 17 anos. Isso representa um quarto de todas as espécies de peixe conhecidas para a região neotropical foram descritas nos últimos 17 anos. 1.550 delas. Ou seja, já em 2018, há 2 anos atrás, nós chegamos àquela estimativa de 6 mil espécies. Já passamos. Hoje nós já temos cerca de 6.200 espécies. E será que nós estamos chegando já no limite? Claro que não. Nós batemos já em 2018 essa estimativa. Nesse artigo aqui, que nós publicamos em 2016, junto com o James Albert, Fábio Di Dario, Mike Mincarone, o Paulo Petri e o Luiz Rocha, sobre diversidade e conservação de peixes na América do Sul, nós fizemos uma estimativa, uma projeção da riqueza das espécies para peixes de água doce neotropicais. Né? Então, essa linha em azul são os dados empíricos de descrição, curva de acumulação de espécies descritas desde o Linneu até o ano 2015, quando escrevemos o artigo. E as outras linhas são projeções com diferentes modelos de regressão de curvas ajustadas. Os dados que melhor se ajustam são essas estimativas que indicam que a gente deve ter entre 8 e 9 mil espécies de peixe no total na América do Sul, né? Portanto, de acordo com essa estimativa, entre 34, se for 8 mil, e 42, se for 9.000%, ou seja, de 34 a 42% da fauna de peixes da região neotropical ainda não foi descoberta e descrita. Agora, curiosamente, há 42 anos atrás, 1978, James Bowker, Stan Weitzman e o Naércio Menezes publicaram esse outro artigo, um estudo sobre o estado atual, em 78, da sistemática de peixes jogadores da América do Sul. Lá eles diziam que de 30 a 40% dos peixes ainda estavam por descrever. 42 anos depois, tendo descrito nos últimos 17 um quarto de toda a fauna, agora em 2016, nós dizemos que 34 a 42% ainda estão por descrever. Por que que essas estimativas são tão similares? Por que que a gente, apesar de ter descrito tantas novas espécies, continuamos com 30 a 40% de espécies por descobrir? Por vários motivos. O interesse mundial em biodiversidade e taxonomia aumentou consideravelmente, aumentou em número de pessoas interessadas, na verdade, né? A gente teve um aumento no número de taxonomistas de peixes muito expressivo nos últimos 30 anos, especialmente no Brasil. Eu sei que na Colômbia também. Então, hoje nós temos dezenas de taxonomistas de peixe trabalhando ativamente. Nas últimas décadas, a gente tem feito uma exploração mais intensa dos ambientes aquáticos na América do Sul. Nós somos capazes hoje de explorar locais que não se exploravam no passado. E também houve mudanças no nosso entendimento de espécie,
e nas ferramentas de trabalho, especialmente ferramentas moleculares com uso de DNA, que nos permitem reconhecer e discriminar populações mais finamente e descobrir espécies crípticas, espécies que antes a gente não tinha ferramentas necessárias para descobrir. Então, apesar de descrever tanta espécie, nós continuamos achando espécies novas o tempo inteiro. Mas será que as nossas coleções de peixes representam bem a nossa biodiversidade, a nossa diversidade de peixes? Eu vou mostrar os números do Brasil, mas pensem nos números da Colômbia ou dos seus países. As 13 principais coleções de peixe do Brasil totalizam cerca de 300 mil lotes de peixes. As cinco maiores coleções são essas que estão listadas: coleção do Museu de São Paulo, do Museu de Porto Alegre, do Museu Nacional do Rio, do INPE em Manaus, do Emílio Goeldi em Belém. São as cinco maiores. Mas ainda, além dessas, tem várias outras coleções importantes. E somando as principais coleções, nós temos 300 mil lotes de peixes no Brasil. Quanto será que isso representa, ou quão bem isso representa a diversidade de peixes? Bem, o National Museum de História Natural em Washington, sozinho, tem 540 mil lotes. O American Museum em Nova York tem 235 mil lotes. A California Academy of Science, 200 mil. O Museu de História Natural de Paris, 130. O Museu de História Natural de Londres, 90 mil. Ou seja, no Brasil, com a grande fauna de peixes que nós temos, nós não temos nem perto do número de lotes e de coleção de peixe necessários para ter um bom entendimento e um bom estudo dessa nossa biodiversidade. Ou seja, ainda tem espaço, ainda tem necessidade de muita coleta de peixe, de muito estudo de taxonomia, de muita coleção. Então, nós estamos ainda bem atrasados em relação à descoberta da biodiversidade. Temos muito o que fazer. Deixa eu falar um pouco dos hábitats de água doce na América do Sul. Bom, essa incrível diversidade de peixes habita um número igualmente enorme e interessante de tipos de hábitats de água doce. Para simplificar, deixa eu só falar dos tipos de água. Nós temos a água preta, branca e clara, é uma divisão tradicional das águas do nosso continente. E as águas pretas, como nessa foto aqui, são ricas em tanino, pH muito baixo, baixíssima carga de sedimentos. São aqueles rios que se originam dentro da floresta e carregam muito dos pigmentos das folhas da floresta e se tornam essa cor de Coca-Cola um pouco aguada. A água branca são rios que nascem nos Andes e são, portanto, riquíssimos em sedimento, carregam muito sedimento, na verdade, são os Andes sendo levados rio abaixo, né? E ela tem uma alta produtividade. Essa foto aqui é no famoso Encontro das Águas, próximo a Manaus, onde o Rio Negro se encontra com o Rio Solimões e forma o que no Brasil nós chamamos, a partir daqui, o Rio Amazonas, né? Então, a água branca e preta. E temos também as águas claras, que são aquelas de rios que se formam nos escudos cristalinos da América do Sul, tanto no escudo do Brasil como no escudo das Guianas. Elas também têm muito pouco sedimento e alta transparência. Vejam nesse mapa, dá para ver muito bem em azul aqui, ó, as águas claras. Isso aqui é só a bacia amazônica, né? Mas no resto do continente aqui tem o mesmo tipo de água, né? Então as águas claras se formando aqui no escudo brasileiro ou no escudo da Guiana, as águas pretas nos rios que nascem na floresta, vejam aqui, são entremeados com os rios de água branca, mas vejam que os rios de água preta não nascem nos Andes, nascem logo abaixo ainda na floresta. Agora, todos esses que nascem nos Andes são os rios de água branca, né? Levando os Andes rio abaixo, literalmente, né? Bom, a América do Sul inclui três das maiores bacias hidrográficas do mundo. A bacia Paraná-Paraguai, com quase 3 milhões de quilômetros quadrados e 22 mil metros cúbicos por segundo de descarga no Oceano Atlântico. Ela tem quase 1.000 espécies de peixes, e quase metade dessas são endêmicas da bacia. E tem também a segunda maior área alagada do planeta, que é o Pantanal do Mato Grosso. Do planeta, não, desculpe. Do continente, que é o Pantanal Mato-Grossense. Tem também a bacia do Rio Orinoco, com uma área de 1 milhão e 200 mil quilômetros quadrados, que descarrega mais que a do Prata, né, 33 mil metros cúbicos por segundo.
pouco mais de 1.000 espécies de peixes, mas só 164 são endêmicas. Ela compartilha muito peixe com a bacia amazônica e as guianas. E tem a maior área alagada do continente, que são os lianos, na Colômbia e Venezuela. E, obviamente, a bacia amazônica, que tem mais de 7 milhões de quilômetros quadrados e descarrega 214 mil metros cúbicos de água por segundo. Isso equivale a 85 piscinas olímpicas por segundo de água. Isso representa 15 a 17% do total de descarga de todos os rios do planeta. E ela tem cerca de 2.600 espécies de peixe e mais de 1.000 delas são endêmicas da bacia amazônica. Essas três bacias juntas têm uma descarga de 269 mil metros cúbicos por segundo e abrigam mais de 4.600 espécies de peixe. Então é uma fauna impressionante. Eu vou abrir um parêntese rápido para mostrar para vocês uma expedição. Isso aqui é uma apresentação que eu fiz no Congresso, na verdade, sobre a expedição transcontinental do ACSI, que é o All Catfish Species Inventory. Isso era um projeto da NSF no começo deste século, 2000 e pouco, que tinha como objetivo descrever todas as espécies de bagres do planeta em 5 anos. Obviamente não conseguimos fazer isso, mas fizemos muitas coletas muito interessantes. Então, o que vou apresentar para vocês rapidamente agora é essa coleta que a gente fez com dois times. Um saiu de Lima em direção ao Brasil, outro saiu da metade do Brasil em direção ao Peru, né? E o primeiro time começou aqui embaixo, cruzou os Andes e veio até a fronteira com o Brasil. E o segundo time começou em Cuiabá e fez esse outro trajeto, né? O objetivo era se encontrar aqui no meio. Esse era o logo da nossa expedição. A gente tinha um caminhão e duas Kombis Volkswagen para carregar todo mundo, né? Nós éramos nove pesquisadores, iam quatro em cada Kombi e um com o motorista do caminhão. O caminhão ia sempre na frente e tinha como objetivo comprar comida, água, gás, encontrar locais para acampamento e tudo mais. Como em cada carro a gente tinha mapas, GPS e rádios de comunicação, a gente combinava assim no dia anterior: ah, vamos viajar para a cidade tal e acampar na beira do rio tal. O caminhão ia lá, achava lugar, montava acampamento, e as duas Kombis iam coletando durante o dia, chegando lá perto, a gente falava por rádio, se achava por GPS e acampava, né? Esses eram os participantes, eu tenho certeza que vocês conhecem muitos desses nomes, e foi uma expedição memorável. Dentro do caminhão, nós carregávamos um barco aqui, uma canoa, uma lona bem grande, muitos sacos de dormir. Esses tambores azuis aqui, haviam seis que estão lá por trás, um motor do barco, redes, material de camping, barracas, combustível e caixas de gelo para carregar os peixes. Muito bem, nós coletamos nessa expedição em rios lentos, em rios rápidos, em locais com fundo de pedra, com fundo de areia, com banco de folhas, em grandes rios. Aliás, lembrem, essa é a Cachoeira Porteira no Rio Madeira. Ela não existe mais, tem uma grande hidrelétrica agora aqui. A nossa rotina era todo dia de manhã passar para sacos e aí guardar naqueles tambores azuis os peixes que estavam em baldes da coleta do dia anterior. E aí coletar com redes de arrasto, com tarrafas, com puçás, linha e anzol. Nós coletamos amostras de tecido para estudos de DNA de todas as espécies que nós pudemos identificar em campo. Era um trabalho cansativo, né? Os coletores acabavam adormecendo. E à noite nós acampávamos desse jeito aqui, né? Na beira de um rio. Depois de montar o acampamento, nós botávamos redes de espera no rio, porque nós estávamos coletando bagre, então coletar à noite é muito importante. Fazíamos arrastos noturnos, hora do banho. Planejamento do dia seguinte e jantar, um pouco de relax e sono. No outro dia de manhã, começava tudo de novo, né? No café da manhã, querem ver o que que aquele homem está olhando lá dentro daquela porta? Bagres grandes, grandes bagres para vender ali. Bom, nessa expedição nós tivemos
companhia não desejada, alguns problemas, né? Companhia não desejada é bastante picada de inseto. Esse era o remédio mais popular na viagem, a pomada para picada de inseto. Esse era o senhor Juanito, nosso sentinela, porque duas vezes tentaram assaltar o nosso acampamento. E, num certo ponto, no estado do Acre, nós encontramos estradas ruins pela frente. O nosso caminhão não passava. As Kombis Volkswagen até passavam, mas o nosso caminhão não passava. Então, até tentamos passar com a Kombi, mas tivemos que desistir. Então, nesse ponto, a ideia era chegar até Cruzeiro do Sul. Nesse ponto, nós paramos e, com essa sobra de tempo, pudemos fazer outros trechos que não estavam planejados inicialmente, até Guajará-Mirim, Humaitá, na Transamazônica e Inhapaí. Neste ponto aqui, na fronteira com o Peru e a Bolívia, é uma tríplice fronteira, né? O Rio Acre separa Brasil de Peru e Bolívia. E aqui nós passamos para a cidade de Inhapari, no Peru, e tiramos uma foto. Aqui era a ideia de encontrar o time que vinha coletando pelo Peru. Como nós nos atrasamos um dia, ou eles se atrasaram, nós nos perdemos por um dia, nós fizemos um encontro virtual. Então está aqui o time do Peru na Plaça de Armas em Inhapari. Muito bem. Nessa expedição, nós coletamos em 159 estações, são essas marcadas aqui nesse mapa, nas bacias dos rios Paraguai, Tapajós, Madeira e Purus. Nós coletamos exemplares de todas as famílias de bagres neotropicais, exceto as que não ocorrem nessa região: Diplomistidae, Nematogene, que é do Chile, Astrolepide, que só tem nos Andes, e Lacantunde, que só tem no México. Nós coletamos 217 espécies de bagres. Mas quantas nós não coletamos? Muitas. Aqueles bagres grandes que nós vimos para vender e muitos outros que nós sabemos que existem na região não foram coletados. Mas dessas 217, só 103, ou seja, quase metade, foram identificadas ao nível de espécie. 114 não foram completamente identificadas, identificamos só o gênero. Dessas, 38 foram detectadas como novas imediatamente. Então, 18% das espécies já foram imediatamente detectadas como espécies não descritas. Mas 35% não puderam ser identificadas porque pertencem a gêneros dos quais não há revisões, não há chaves, ou tem identificação muito difícil. Está certo que isso aqui foi em 2004. Hoje já se tem bem mais possibilidade, mas ainda assim temos esse desafio de problema taxonômico, né? Algumas das que foram identificadas, como Batrachoglanes raninus, Corydoras Harold Schultz, Corydoras sterbae, esse aqui de baixo é só um bycatch. Esse é um outro bycatch mais bonito que o anterior. Duas espécies de otocínclus, duas espécies de paratocínclus, um ancistrus, Lasi ancistrus e Possumus unicolor. Por algum motivo eu mostro só loricarídeos, né? Algumas das que foram identificadas só até gênero, que não sabemos se são novas ou se estão descritas, como esse Denticetopsis, esse Physopyx, esse foi descrito depois, foi descoberto que era uma espécie nova, foi descrito, uma Pimelodela, Pecoltia, Ancistrus, Loricaria. Bom, e esses aqui são os 38 pesquisadores que detectaram essas espécies novas, né? Então vejam que não é pouca gente, são basicamente todas as pessoas que na época trabalhavam com siluriformes e estudaram essa coleta, né? Então, aqui tem algumas das espécies novas. E embaixo, aqui bem embaixo, está o nome do pesquisador que estava estudando e descrevendo as espécies. Então, duas espécies de Cetopsis, isso é um gênero novo de Pseudopimelodidae, uma espécie nova desse gênero de Pseudopimelodidae, um Microglanes, Entomocoros, essa já está descrita também, Alcheniptericts, Pimelodos, espécie nova, três espécies novas de Nemuroglanes, Imparphines, espécie nova 1, espécie nova 2. Cetopsohamdia, vejam isso, Cetopsohamdia, espécie nova 1, 2, 3, 4, 5, 6 espécies novas de Cetopsohamdia. Olha que bicho lindo, todo quadriculado. Essas ainda não estão descritas. Bockmann e eu estamos trabalhando nelas há 16 anos. Corydoras, espécie nova 1, 2, 3, Acestridium, duas espécies novas de Acestridium. Otocínclus, esse já está descrito também, Pterygoplictis, duas espécies novas de ancistros também já estão descritas. Muito bem.
Então, nós temos um enorme desafio, né? Mais de 50% na época, 16 anos atrás, dos bagres neotropicais e possivelmente dos outros peixes também, não podem ser identificados com confiança, ou sem dúvida, né? Então, deixa eu fechar esse parênteses sobre essa expedição, que o objetivo foi mostrar que a gente encontra muita espécie nova ainda indo coletar mesmo, né? E deixa eu falar um pouco de conservação. É realmente um desafio sempre crescente, né? E coletar, conservar nossos peixes e nossos hábitats aquáticos, ainda mais quando o nosso governo atrapalha ainda isso, né? Mas perda e degradação do hábitat e sobrepesca são as duas grandes ameaças, a primeira para peixe de água doce e a segunda para peixes marinhos. Dentro de perda e degradação de hábitat, a conversão do uso do solo e as represas hidrelétricas são possivelmente as duas maiores ameaças para peixe de água doce. É claro que também urbanização, poluição da água, mineração, práticas agriculturais pobres e espécies exóticas introduzidas são ameaças. Mas essas duas são, de longe, as mais importantes. Vou falar um pouco de cada uma. As florestas neotropicais têm cerca de 8,3 milhões de quilômetros quadrados. Isso é quase a metade de todas as florestas tropicais do planeta, contando toda a África e a Ásia. Mas as taxas de desmatamento foram de quase 40 mil, entre 37 e 38 mil quilômetros por ano nas últimas 3 décadas. Então, é muito desmatamento, né? A conversão de uso do solo varia nas bacias hidrográficas, né? Então, as maiores taxas de conversão estão nesse arco aqui ao sul da Amazônia, né? A costa do Atlântico, na Mata Atlântica do Brasil, a bacia do Rio São Francisco e a bacia do Rio Magdalena, na Colômbia. As menores taxas estão nas Guianas, inclusive parte das florestas mais bem preservadas do continente, e na Patagônia, todo esse cone sul da Argentina. Mas, mais recentemente, tem fronteiras agrícolas importantes surgindo no Chaco paraguaio e nos Llanos colombianos, né, onde também se tem convertido muito ambiente natural para plantação. Hidrelétricas têm problemas bem importantes, e muitos dos quais a gente não se dá conta, muitas vezes por não entender bem como que elas atrapalham tanto a fauna de peixes, né? Elas têm problemas locais óbvios, né, como a extirpação das espécies reofílicas e favorecimento da proliferação das espécies lênticas nos lagos que se formam, mas esse é certamente dos menores problemas. As represas causam muitos problemas a jusante, ou seja, abaixo, rio abaixo da represa. A mudança no regime hidrológico a jusante, que perturba os ciclos sazonais de reprodução e de alimentação. E olha essas duas fotos. Essas fotos são de coletas que eu fiz e que, logo ao fim da tarde, no início da noite, amarrei as redes na vegetação, aqui assim. E a rede estava toda dentro d'água. Bom, de manhã, na hora de tirar a rede está toda fora d'água, porque o rio baixa. Né? O que que acontece? Durante o dia, tem muita demanda por energia elétrica. As empresas, as fábricas estão funcionando, toda a vida está funcionando usando muita eletricidade. À noite, nós vamos dormir, apagamos a luz, desligamos os aparelhos, as empresas, que são os maiores demandantes, as fábricas, desligam seus equipamentos e a demanda por energia elétrica cai. O que que as hidrelétricas fazem? Represam a água, seguram a água, não precisa gerar tanta energia. Então, o rio abaixo desce. Isso causa, primeiro, que deve deixar os peixes malucos, né? Mas isso também, essa flutuação diária, mata milhões de ovos de peixes, aqueles peixes que desovam na vegetação, quando o rio está alto, depois o rio baixa e os ovos secam. Então, isso causa problemas abaixo da represa, muito mais extenso do que aqueles que causa na área represada, né? E tem problemas que também, que são para toda a bacia hidrográfica, né? O impacto nos peixes migratórios é provavelmente o principal deles. Esse alto impacto nos peixes migratórios
é uma coisa que é muito diferente na América do Sul dos outros continentes, né? Porque as passagens para peixes existem, mas como é que funciona na América do Sul? Por que que isso é tão diferente de outros continentes? As passagens para peixes, escadas ou canais ou elevadores, foram desenvolvidos originalmente na América do Norte, na Europa, pensando nesses peixes que migram nesses continentes, ou seja, os salmões, as diversas espécies de salmões, trutas, as enguias na Europa, as lampreias, são peixes que fazem uma migração geracional. Eles migram uma vez só na vida. Eles migram, desovam e morrem. E eles fazem isso na época de pouca chuva, quando os rios estão limpos, sem muita força. Então, eles sobem os rios. Quando tem uma represa hidrelétrica, eles passam pela passagem e vão lá para as cabeceiras e desovam e morrem em seguida. Os ovos se desenvolvem lá, as larvas crescem lá e depois os jovens vão recolonizar, descer e recolonizar toda a bacia hidrográfica. Na América do Sul não é assim. O que que acontece aqui? Os nossos peixes migram anualmente, todos os anos. Então, eles sobem os rios durante a estação de cheia, de chuva, quando tem muita água, porque as larvas devem se desenvolver nas várzeas dos rios. Então, os peixes migram, às vezes, milhares de quilômetros rio acima e desovam na própria correnteza. À medida que eles desovam, os ovos são imediatamente carregados rio abaixo. Vão sendo carregados. E aí, quando eles chegam na parte baixa dos rios, muitas vezes já tendo eclodido, já em forma de larva, esses jovens são empurrados para as várzeas, né? Vamos criar nessa área altamente produtiva, que são as várzeas dos rios, e depois, já de crescer um pouco, eles voltam para o leito dos rios. Acontece que quando o ovo está descendo pela turbilhão da correnteza do rio e encontra um lago de represa hidrelétrica, o que que acontece? Ou ele afunda, vai para a parte anóxica e morre, ou ele é comido pelos milhões de morraras que vivem aí, os lambaris, as piabas, eles são comidos. Aqueles que eventualmente chegam até a barragem, a represa, e conseguem passar, vão descer. Mas pode ser que eles encontrem outra barragem logo abaixo, né? Então, realmente, na América do Sul, as represas hidrelétricas são extremamente prejudiciais para os peixes migradores. Vamos ver o que o Brasil tem feito sobre represar a Amazônia, né? Porque se a gente falar da outra parte do escudo brasileiro, aqui, sudeste, sul do Brasil, nós temos centenas e centenas de represas. Mas vamos ver a Amazônia. Essas aqui são as represas que já existem na bacia do Rio Tocantins, né? Essa barrinha vermelha sinaliza a posição delas no Rio Tocantins. E essas aqui são as que estão planejadas para o Rio Tocantins. Mas tem um outro problema ainda. As pequenas centrais hidrelétricas, né? As PCHs, os ships em inglês, né? Small Power Plants, de até 30 megawatts, que os engenheiros especialistas dizem que não são tão prejudiciais para a fauna, que a água passa por cima, né? Que os peixes conseguem passar. Mas olhem o que que está planejado para o Rio Tocantins. Isso aqui não é aleatório, isso aqui é a coordenada geográfica de cada uma das pequenas centrais hidrelétricas programadas, né, considerando toda a possibilidade para o Rio Tocantins. Ou seja, acabou, já era, né? Rio Tocantins. Mas vamos ver o resto da Amazônia. Então, nós temos peixes, temos barragens em vários outros rios. O rio Tapajós é um que tem muitas barragens planejadas. A maioria dessas aqui são planejadas, né? Mas o rio Tapajós tem algumas, mas tem muitas planejadas. Mas temos aqui no rio Jari, no Xingu, essa aqui já existe também, vou mostrar lá depois, que é a da Volta Grande, lá, Belo Monte, no rio Branco e no rio Madeira. Essas duas do rio Madeira já existem, Jirau e Santo Antônio. Essa é a cachoeira Teotônio, que nós vimos antes, que com peixes migrando aí, que hoje já não existe mais, né? O que existe no lugar dela é uma gigantesca represa e que não tem passagem para peixe. Esse mapa mostra em azul, aqui em cima, as áreas de desova desse grande bagre que está aí, né? Um braquiplatistoma que desova nessas áreas azuis aqui em cima. Ele migra de toda a bacia e vem desovar aqui.
Bom, com essas duas represas aqui, ele não passa mais desse ponto. E toda essa área aqui na Bolívia não recebe mais essa espécie. Então, uma fonte de proteína importante que não chega mais nesse território, né? Esta represa aqui é a de Belo Monte, que o rio Xingu tinha essa parte da Volta Grande do rio Xingu, é um rio de muita energia, de água transparente, muito veloz, correndo sobre pedra, que tem uma diversidade incrível e com grande grau de endemismo de loricarídeos, de cascudos, o mais famoso provavelmente sendo esse aí, que é o zebra, né? Que é o Hipancistro zebra. Essa represa de Belo Monte fica aqui embaixo, mas na verdade tem essa outra de Pimental aqui em cima, que formou um lago, esse canal artificial e esse outro lago aqui para guardar água para Belo Monte. Isso aqui era tudo floresta antes. Mas o pior é o que aconteceu aqui. Olhem essa área, olha o que era a água antes aqui e o que é agora. Isso é uma área gigantesca, onde existem muitas espécies reofílicas que são endêmicas dessa região e que hoje têm uma grande possibilidade de se extinguirem, né? Bom, represas hidrelétricas causam profundas mudanças na função ecossistêmica dos rios. Os rios São Francisco e Paraná, aqui no escudo brasileiro, costumavam carregar grandes quantidades de sedimento, que faziam com que eles produzissem ricos hábitats no canal e grande desenvolvimento nas suas várzeas. Os dois rios agora têm águas claras, com pouco sedimento, e não carregam mais material para formar canais ou reformatar as várzeas, né? E o rio é muito menos dinâmico do que era no passado. Mudanças climáticas também são um problema para os rios, especialmente os pequenos. O aumento da temperatura do planeta causa variação nos regimes de chuva, de precipitação, e as secas e cheias provocadas pelo fenômeno El Niño, La Niña, que se alternam, são cada vez mais severas. Essas fotos aqui são de uma coleta há poucos anos atrás que eu fiz no estado do Pará. E esses aqui são dois rios que o leito, isso eu estou falando da Amazônia, né? Dois rios com leito seco. Aqui na Mata Atlântica, no Brasil, se conhecem vários riachos de cabeceira, pequenos rios, que simplesmente não tem mais água. Bom, uma coisa que nós temos feito muito bem no Brasil, eu acho que isso é um modelo, é a avaliação do risco de extinção da fauna. De 2009 a 2014, o ICMBio, que é do Ministério do Meio Ambiente, avaliou todos os vertebrados brasileiros e vários invertebrados também, totalizando mais de 12 mil espécies. E agora nós estamos fazendo o segundo ciclo de avaliação, né? Estamos reavaliando tudo de novo. Bom, desses 12 mil, 3.130 eram peixes de água doce. Desses 3.130 peixes de água doce, 312, ou seja, 10%, foram avaliados como ameaçados, né? 101 como criticamente em perigo, 112 como em perigo e 99 como vulneráveis. Dessas, 1.700 ocorrem na Amazônia, mas somente 80 são ameaçadas, 4,7%. Claro, a Amazônia é muito mais bem conservada do que o resto do país. Das 936 que ocorrem na Mata Atlântica, 183, ou seja, 18,5% estão ameaçados, né? Isso é bem claro. Das 312 ameaçadas, 33 foram baseadas no critério A, que é de declínio populacional. Isso a gente consegue fazer para espécies que são pescadas comercialmente, para as quais a gente tem registros de declínio de pesca, geralmente, né? Mas a maior parte, 278, foram baseadas nos critérios B e D da IUCN, que são a distribuição geográfica restrita, associada à fragmentação da população, o declínio da distribuição, o declínio da qualidade do hábitat, que é o que realmente causa, né, a nossa espécie no planeta. E de maneira geral, no Brasil são 10%, em outros países do Brasil, onde existem avaliações desse tipo também, é por volta de 10%. Então, eu me arrisco a dizer que, em média, 10% dos peixes aguadores da América do Sul enfrentam algum grau de risco de extinção. Mas quando a gente compara com a América do Norte, África ou Europa, os números são bem maiores,
Dá para dizer que o estado de conservação dos peixes de água doce aqui no nosso continente é substancialmente melhor que no resto do mundo. Mas isso não deve servir para que a gente relaxe com os cuidados de conservação, né? Para encerrar, eu quero falar de algo que apareceu este mês aqui no Brasil, que é uma mudança na regulamentação de pesca ornamental. E isso tem importância pelo seguinte: até agora o Brasil tinha uma lista positiva de espécies para exportação como peixe ornamental. Existia uma lista de cerca de 300 e poucas espécies que podiam ser pescadas e exportadas. Muitas espécies que não estavam nessa lista eram igualmente pescadas e exportadas, às vezes contrabandeadas para outros países, exportadas a partir desses países. Então, a fiscalização não funciona direito, os fiscais não conhecem os peixes, então é muito mais difícil. A partir de agora, o Brasil tem uma lista de espécies proibidas para exportar, que é basicamente a lista das espécies ameaçadas e uma lista suplementar de espécies sensíveis que um grupo de ictiólogos está ainda trabalhando para completar essa lista de espécies sensíveis, que não são ameaçadas, mas não devem ser exportadas. Eu acho isso muito importante porque há alguns anos eu venho atuando junto do projeto Piaba, que é um projeto de melhora das condições de vida para os piabeiros, coletores de peixe ornamental do Médio Rio Negro, no Amazonas. O slogan desse projeto, eu acho muito muito bonito porque ele encerra muito bem a ideia de conservação desse projeto, né? Que é Buy a Fish and Save a Tree, né? Compre um peixe e salve uma árvore. Porque a pesca de peixe ornamental parece uma coisa controversa, parece algo predatório no ambiente, mas na verdade não é. Se ela for, obviamente, bem feita, né? E com sustentabilidade. Isso porque se a população humana que vive no rio não puder pescar e exportar os peixes e tirar daí seu sustento, eles vão ter que achar outra atividade econômica que, via de regra, é muito mais prejudicial ao ambiente. Eles vão ter que cortar o mato para plantar, ou criar gado, ou mineração, ou pesca, turismo e pesca de peixes esportivos, e tudo isso certamente é muito mais prejudicial ao ambiente do que pesca de peixe ornamental. Muito bem, com isso eu agradeço. E fico à disposição, então, para perguntas que vocês possam ter.